Governo Australia hari edifício rua Bapenteli ho facilidade moderna. Governo Australia li husini embaixada de Timor Leste e a programa de desenvolvimento polícia Timor Leste haritan edifício rua ba instituição polícia nacional Timor Leste ho facilidade nebe moderna. Ho di facilita membro Penitelli atu halauknar ho diaklutan. Komando Jeral Penitelli aprova edifício ne tamba Laos atu facilita det membro Penitelli sira ho di halauknar mai be iha futuro edifício ne bele uza ba necessidade estadunian. Oi, ita hotu kamu tu gene atu assisti langsung mentu ba edifício rua. Masanesan sentu integrado investigasan terminal no edifício central ba departamento teknologia no informação e comunicação. Objetivo hoje é edifício de hari tambah kadatina Timor Leste sempre hetan mos visita hoje equipa avaliação adesão Timor Leste nien bahasa maka mos rekomendasaun ida tata Timor Leste precisa ia kondisaun ida no mos sempre ida no menudar sempre integrado nuda requisito sida wa desam Timor Leste ini. Temene komando prova edifisi dene. Tapi lao sti udah halau kenar. Mesat membrus polisi nasional Timor Leste ini. Tapi tuturu beli hembus edifisi dene. Uza ba necessidade estado ini. Terus lah halu ngatu to. Maka Sir Ambassador Castello. No Sir Ambassador Sesanti, Sir Peter Roberts, nebe sempre acompanya, ko Sir Komandante TLPDP Sesanti, Sir Jeff Turner, Sir Komandante TLPDP aktual, Sir Darren Boy, nebe uhin lorong, sirene esforsu, maka uhin lorong, ita hamutu ya fatin dane, sirene poyu, ita tebel halang tentang semintu, ba divisi rua, nebe amisita. Representante Primeiro Ministro Fidelis Manuel Leite Magalhães considera apoio siranês saia nessa símbolo ida katak Timor Leste na cooperação com nação amigo Austrália continua muda na fatin ba parceiro ida nebe as no na konu ho confiança entre rairua. Kata kita ni cooperação com Austrália, país belo amigo Austrália, muda, continua muda na fatin ba patamar ida nebe as viu, ida nebe na konu tan ho confiança. Entre Rairua. E tenemos a tudo esforço macaas, neve maca e tenien governo, ligou-se ministro do interior, excelência primeiro-ministro, vice, no senhor comissário-geral, no nenien membro Sira, ba o insa a tu halodia gritar serviço PNTL, e neve ita e a honra ida a tu bele halo melhoramento de Iracne, o apoio do seu governo e povo australiano. Ministro Presidência Conselho Ministro Fidelis Manuel Leite Magalhães mos representa Primeiro-Ministro Taur Matanruak, Hanesan Ministro Interior, inaugura Centro Integrado de Gestão, Informação e Investigação Criminal no Edifício Informática Tecnologia Polícia Nacional Timor-Leste. Hilar Guzmão, Zoviel da Costa, Ziemen.